Oi, meu amor, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu trouxe a minha rotina de estudos, só que é um pouquinho diferente, porque eu decidi mostrar também dois dias onde eu fui produtiva. Esse primeiro dia que tá mostrando aí na tela foi um que eu descansei, que eu saí, almocei fora, depois eu li bastante nesse dia. E a gente tem que entender que produtividade não tem a ver só com estudo e trabalho, também tem a ver com você tirar um momento pra você, com descanso, com ficar à toa às vezes, se você quiser. Por isso que eu decidi gravar um dia onde eu fiquei mais descansando. Literalmente nesse dia eu não trabalhei nem estudei. Geralmente meus dias de descanso são no sábado e no domingo, mas às vezes, sei lá, eu tenho que fazer alguma coisa no sábado e tal, e aí eu aproveito pra escolher algum dia da semana, pra tirar assim off, mas depende bastante, porque ao decorrer da semana eu tenho meus momentos de descanso também. E sobre esse sushi, cara, tava uma delícia. Se eu pudesse, eu almoçava isso todo dia, porque eu simplesmente sou apaixonada em comida chinesa. Eu amo, amo demais, e essa daí tava uma delícia. Aqui em casa tava faltando pó de café, então a gente decidiu passar no supermercado pra comprar algumas coisas. Inclusive esse biscoito ali que eu mostrei, spoiler do futuro, é uma delícia. E como agora tem cafeteira lá em casa, a gente aproveitou pra pegar um pó diferente lá, que é necessário pra cafeteira. Enfim, depois eu vou mostrar no vídeo. Hoje a gente vai produzir pra caramba. Eu trouxe um vídeo de minha rotina de estudos. Eu acho que eu gravei dois dias, que foi um que eu descansei e fui assim, produtiva, né, descansando. O outro que vai ser hoje, que eu quero estudar pra caramba. Até porque eu fiquei três dias sem estudar, que foi sexta, sábado e domingo. Sexta eu não estudei porque eu tive que sair de casa, nem fiquei em casa direito. What do I have to say to keep you by my side? How to start in a liquefy? Need you here to tell me that it'll be okay. Maybe one, love and two, and now it's three. 3 a.m. Thinking, what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Agora que eu terminei de tomar meu café da manhã e de mexer nas redes sociais, eu vou olhar aqui meu planejamento. Aqui tá meu planejamento de hoje. Eu planejei, tipo assim, até o final do meu dia, literalmente. Eu adoro fazer isso, porque aí aparece aqui pra mim e também aparece aqui no meu iPad. E se eu quiser, eu acho que também dá pra aparecer no meu notebook. Eu vou organizar aqui exatamente o que eu preciso estudar. Esse livro tava aqui porque eu tava lendo, cara. Nossa, eu tô simplesmente amando esse livro. Eu já fiz algumas marcações. E a letra não é tão grande assim, mas eu tô gostando muito de ler ele, então depois eu vou ler também. Eu comecei organizando meu lugar de estudo, peguei meu teclado, porque nesse dia eu não ia usar o notebook. E esse daí é o caderno Studies. Agora eu sou embaixadora da Studies, galera. Isso aí, ontem eu recebi essa notícia, teve live e tipo assim, eu tô até agora sem acreditar, eu tô muito feliz. Nosso cupom de desconto no site é MStudies. E assim, a maioria dos meus cadernos e cadernetas são de lá, eu sou simplesmente apaixonada pela qualidade. Separei meus materiais porque eu ia começar a desacumular matéria. E eu vou começar assistindo uma videoaula de inglês. Eu quero desacumular essa matéria na minha vida, porque já tá acumulado. Eu também tenho que fazer um monte de exercício. Eu tenho que ver se eu tenho que entregar hoje, inclusive, essas atividades da minha escola que eu tenho que fazer. Peguei meu caderno enquanto eu fazia as anotações, eu assisti a videoaula. E esse título aí que eu fiz, ele foi tipo um burst lettering, só que ao invés de juntar as letras, eu fiz separado. Mais pra frente você vai ver. Nessa minha rotina de estudos, eu comecei pela manhã, na real, porque eu tô preferindo estudar pela manhã. E aí à tarde eu não consegui estudar, mas à noite eu voltei a fazer o que eu precisava fazer. Então geralmente a minha rotina de estudos começa às 6 horas, quando eu acordo 5 e meia. E termina umas 10 horas, mais ou menos por aí.
E eu mudei meu quarto de novo. Eu vou explicar o porquê. Semana passada eu tinha trocado tudo de lugar e essa semana eu meio que destroquei. Eu voltei a deixar como ele era. Aqui ficava a escrivaninha e tal. Só que eu troquei de novo porque a minha cama, ela tava aqui. Tava, tipo, debaixo desse negócio. E eu fiquei com muito medo de, sei lá, cair na minha cabeça. Não entendo muito desses negócios, não. Então, por isso que agora tá assim, a escrivaninha. Com a minha mesa de cabeceira do lado da escrivaninha. E a cama tá assim. Eu quero muito colocar alguma coisa nessa minha parede. Ela tá vazia e tá me dando muita agonia. E o outfit do dia é o seguinte. Eu coloquei essa blusa minha de Star Wars. Já assisti? Não. Mas eu comprei porque eu achei bonita. E os meus estudos estão até que tranquilos. Semana passada eu tava mais corrido porque eu tava em semana de provas e tal, e aí tinha aquilo do prazo. Mas agora as atividades que eu tenho que fazer, eu tenho tipo assim uma, duas semanas pra entregar, então tá mais tranquilo o meu estudo. E é incrível, sabe? Eu não sei se você já percebeu isso no seu estudo. Quando a gente tá procrastinando pra estudar e a gente decide começar a estudar e foca realmente em estudar, eu consigo assim render tanto. Eu juro que eu não sei o que acontece. Tanto que às vezes eu termino de estudar, eu olho o que eu fiz e fico, mano, como assim eu consegui fazer isso tudo? Eu consegui responder esse tanto de exercício. É por isso que quando eu sento aqui na minha cadeira pra realmente estudar, eu tenho o seguinte pensamento, mano, eu quero focar aqui agora. Eu sei que às vezes é difícil, né? Videoaulas, às vezes são meio chatas. Daqui a pouco eu já vou reclamar no vídeo de uma que eu tinha que assistir. Mas eu penso, eu vou focar aqui agora por esse tempo. Eu vou evitar ao máximo ficar divagando ou pegar no celular, que é uma baita distração, pra eu conseguir terminar logo de fazer isso, pra eu fazer outras coisas, assim, mais legais, entre aspas. Porque nem sempre o que a gente tem que estudar é algo que a gente gosta, né? Terminei de assistir a videoaula. E eu tô amando usar essa caneta aqui, ó, que é dela, 05, que eu uso. E, tipo assim, ela é muito pigmentada, então dá pra ver claramente a diferença aqui de uma e outra. Essa caneta acho que eu uso desde, tipo assim, 2019. Eu sinto que ela também rende bastante. Essa daqui eu tenho desde o início do ano. Nem comprei caneta esse ano, pra falar a verdade. E essa daqui que eu uso, ela é 07. E ela é menos pigmentada, sabe? Ela é uma caneta esferográfica mesmo. Então dá pra ver que a escrita fica menos pigmentada, entre aspas. Mas eu simplesmente adoro usar essas duas canetas. Eu acho que dá uma combinação incrível. E pra fazer esse título que eu gostei demais, dá pra ver que eu fiz o lettering. Só que eu não juntei o lettering. Eu fiz a letra P e aí o R. Tudo separado, achei que ficou lindo. Eu usei essa Tombow aqui. Eu adoro a cor dessa caneta, é tipo um rosa queimado. É lindo, lindo, lindo. Fiquei sexta, sábado e domingo sem estudar. E é por isso que eu tô pensando em revisar, porque eu tenho vários conteúdos. Eu vou colocar meu Forest aqui agora, porque eu tenho que fazer umas coisas de escola. Até mandaram no grupo da sala. Eu quero ler algumas páginas desse livro aqui. Nossa, eu tô com tanto livro, porque assim, eu começo a ler uns livros, eu não termino, aí eu vou pegando mais. Ele fala sobre hábitos e acho que vai ser interessante eu ler algumas páginas agora pela manhã. E é um assunto que eu simplesmente amo estudar. Eu também gosto muito de ter um marcador pra usar no livro. E eu decidi usar esse amarelo aqui pra combinar com aquele meu negocinho ali, meu marcador de livro. I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Livros teóricos, didáticos, esses que tem um passo a passo, assim, pra fazer alguma coisa, ou que são focados em um determinado assunto, eu simplesmente não perco a oportunidade de passar marca-texto e usar flag. Antes eu tinha um pouco de agonia, eu confesso, de marcar meus livros. E eu evito também ler pela manhã, porque assim, quando eu me concentro em alguma coisa, eu quero fazer essa coisa até ela terminar. E às vezes quando, sabe quando você pega o feeling assim do livro, que você tá super concentrada, você quer continuar, só que eu não podia, porque eu tinha outras coisas pra fazer. Eu sempre tento
ter muita, como fala, muita disciplina nessas horas, porque às vezes um livro tá tão bom ou você tá tão conectado que, assim, você não quer parar. Terminei a leitura, acho que li umas 10 páginas e agora eu vou olhar aqui no meu planejamento o que que tá faltando pra eu fazer. Lavar a louça porque tinha vasilha pra lavar e eu lavo todos os dias e eu simplesmente adoro gravar quando eu faço isso, porque aí eu consigo ver aqui no vídeo acelerado e eu não sei, me dá uma sensação boa. Comenta se você sente isso também quando acelera assim esses vídeos lavando alguma coisa ou arrumando alguma coisa, eu gosto. E eu fiz essa pausa porque eu também tinha outras coisas pra fazer. Eu tinha que arrumar meu guarda-roupa, varrer meu quarto, lavar essas louças. E depois eu também tinha que almoçar. Eu tô aqui editando vídeo no computador, eu tô editando esse vídeo, inclusive, que eu tô gravando agora. E eu tô muito em dúvida se eu participo ou não de uma aula ao vivo que eu vou ter hoje às 7h30. Porque, assim, essas aulas são um pouquinho chatas, assim, são muito tensas e nem sempre é um conteúdo que eu gosto. É de um curso paralelo que eu tô fazendo. Então eu tô em dúvida, talvez eu entre 8 horas. Talvez. Agora eu vou editar dois vídeos pro meu Instagram. Eu vou editar no meu iPad porque é mais rápido aqui. E os vídeos pro YouTube eu tô editando no computador. E os vídeos esses mais rápidos que eu faço de 15 segundos pro TikTok, pro Instagram, eu tô editando no meu iPad. E eu tô simplesmente apaixonada por esse penteado que eu fiz hoje. Gente, eu tipo prendi meu cabelo aqui de lado, que ele é curto, e soltei uns cachos assim. E eu adorei! Eu acho que essa é a primeira vez, ou a segunda, que eu mostro editando algum vídeo aqui no canal. E assim, editar vídeo é uma das coisas que eu mais faço, compete muito com estudar, porque eu passo quase todos os dias editando alguma coisa, e eu quero mostrar isso mais aqui, até porque faz parte da minha rotina. Então, uma pergunta pra quem acompanha meus vídeos. É a primeira vez que eu mostro? Voltei a estudar à noite, peguei essa minha caderneta, porque é aí que eu tô fazendo as anotações da escola. Separei o que eu precisava fazer, até porque eu deixei de última hora pra resolver essas questões. Eu até mandei assim no grupo da sala, alô galera, eu tenho alguma coisa pra entregar hoje, juro. Porque eu não entro todos os dias no Google Classroom. Deveria entrar, né? O certo é todos os dias pra ver o que tem pra fazer. Mas assim, a preguiça fala mais alto e lá tá tudo misturado com todas as matérias. Então assim, eu acho mais fácil eu só jogar lá no grupo da sala. Hello galera, o que tem pra entregar? Manda aí pra mim que eu vou lá e faço e entrego a atividade. Pegar meu fone, porque eu tava na vibe de escutar lo-fi. Sempre que eu escuto, eu me sinto muito bem, dá muita vontade de dançar. Eu não sei o que que acontece, essas músicas me dão vontade de dançar. Só que só tinha um lado funcionando. Então eu tive que me contentar com um lado só do fone, mas tudo bem, pelo menos eu consegui fazer algumas coisas. Até porque a bateria não dura muito, acho que durou uns 30 minutos e depois já tava apitando pra colocar pra carregar de novo. Tô precisando de um AirPods urgente, até porque eu amo escutar música enquanto eu tô estudando, eu gosto mais de escutar no fone, sabe?